Consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. Bom, gente, boa tarde. É diante desse sol maravilhoso, desse fim de semana bonito, que nós estamos aqui em Sepetiba, mais exatamente na Ilha do Tatu, para contarmos um pouco da história de Sepetiba. História essa desconhecida por muitos dos moradores da Zona Oeste. E nós queríamos, através desse trabalho, mostrar um pouco para você dos encantos de Sepetiba, mesmo sendo esse um lugar que os governantes não olhem para esse lugar, nós queríamos mostrar para você um pedacinho dessa maravilha e desse encanto que é Sepetiba. Consta que no ano de 1615 foram trazidos para Sepetiba, a época do povoado vinculado à fazenda dos padres jesuítas de Santa Cruz, uma tribo de índios que se fizeram acompanhar o governador Constantino Menelau à conquista de Cabo Frio. Durante a dominação dos jesuítas, as terras de Santa Cruz e Sepetiba funcionou como ativo porto de embarque e desembarque de mercadorias, ora provenientes de Paraty, Angra dos Reis e litorâneas, ora vinda de partes de entrada que já ligava o século XVIII às Minas Gerais ao Rio de Janeiro. Havia uma linha regular de embarcação que transportava para a cidade produtos de toda sorte, através do porto de Sepetiba. Já em 1804, o coronel Manuel Martins de Couto Reis, superintendente da Fazenda Real de Santa Cruz, chamava a atenção das autoridades portuguesas, em particular do vice-rei Fernando de José de Portugal, para as facilidades com contrabando de comprar e aproveitar-se das circunstâncias do lugar para proteger a exportação e a importação dos contrabandos. Capitanias acima recebendo dos estrangeiros, cujos inconvenientes é mais fácil de evitar agora porque no futuro. Sepetiba já servira como outras tantas referências, inclusive durante na fase de sequestro de bens deixados pelos jesuítas, ocasião em que se denominava especial preocupação para tais tesouros não fossem escapulidos através das embarcações ancoradas em Sepetiba. Com a chegada da família real, o príncipe Dom João iria favorecer aquele povoado, o povoado de Sepetiba, através de um decreto real datado em 26 de junho de 1813. A partir daí você vai estar conhecendo as maravilhas de Sepetiba, os seus encantos e as suas delícias. Sepetiba foi o palco de importantes acontecimentos durante as principais fases da história do Brasil. Brasil colônia, império e república. Povoada pelos corajosos índios de tamanho, foi aldeamento de jesuítas. Cenário de batalha naval contra os holandeses. Suas baías de praia serviram de local de desembarque para o Pico do Ouro. Tráfico do mesmo, de escravos para o Brasil, cenário de luta dos portais. Dentre os outros, muitos acontecimentos. Personagens estranhos pelo bairro de Sepetiba e navegaram pela Bahia, reconhecendo sua beleza e tranquilidade. Como Dom João VI, Dom Pedro, Dona Leopoldina e José Bonifácio. O Visconde de Sepetiba e Jean Batista Debrecht, que pintou sua beleza, dentre muitos outros. Abrigou republicano, antirrepublicano, foi cenário de tragédia ocorrida durante o período de transição Império e República. O fuzilamento dos marinheiros na Ilha dos Marinheiros, saraus touradas, eram realizados constantemente. As cirandas caíram da população caiçara. Local possuía três fortes de monitoramento da Bahia durante o período império. Possui uma grande importância ambiental. Pois sua beleza abriga milhares de espécies, além de ser considerada uma das maiores populações colônias do Brasil. Desde muitos outros eventos, não desumanos, com suas veracidades ainda não comprovadas. Essa localidade, que tudo teria para ser dito, requerer um status de centro histórico turístico alternativo da cidade do Rio de Janeiro, vem sendo pretendida há muitos anos e por isso a importância da disseminação desses fatos e valorização da história do local.
De acordo com Francisco Rosa, Dom João e a corte foram convidados a conhecer Sepitiba pela companhia de Padre Jesus e, após percorrer o litoral, decidiu que ao mesmo seria próprio para a navegação e ordenou a construção de um cais na localidade, conhecida como Ilha da Pescaria, e de duas pontes ligando a ilha ao continente. E antes mesmo da inauguração do cais e das pontes, três vapores foram utilizados para o transporte de carga e passageiros entre Sepitiba e o Porto de Santos. E assim o príncipe regente elevou Sepitiba à posição de província, o que nunca havia aprendido na escola, ou melhor, nunca havia ouvido falar. Dando sequência à história de Sepitiba, a Estrada Real ou Geral já apresentava condições de ligações para o Porto de Sepitiba, transporte de mercadorias da Fazenda de Santa Cruz, Itaguaí, Piaí, e no Segundo Império da Monarquia, o Porto de Sepitiba transportava grandes mercadorias, inclusive café produzido nas terras de Itaguaí. A República veio com o tempo efetivo com a linha de ferro. Com o estudo da instalação do pouso de dirigíveis, né, o Zé Penin, passou a melhorar as condições de Porto de Sepitiba e integralizar os meios de transporte modal, né? E essa última, então, não foi posta em prática, né? Nós iremos falar agora sobre alguns pontos turísticos de Sepitiba. É o caso aqui da Igreja de São Pedro, inaugurada no dia 29 de junho de 1895, pouco tempo depois da tragédia da Ilha dos Marinheiros. Na Praia de Sepitiba, nós encontramos essa cruz. Há duas versões para a existência dela. A primeira afirma que ela seria a sepultura de um dos marinheiros fuzilados. O corpo teria sido encontrado naquele local e ali mesmo sepultado. A segunda, não muito diferente, assevera que o mesmo marinheiro, antes de ser morto, solicitou ao comandante do pelotão de fuzilamento para que pudesse descansar em paz, para ser tirado um brevê, espécie de um amuleto feito de couro de pequeno tamanho, pendurado em seu pescoço. E ali este brevê foi enterrado. Sua vontade foi feita, foi fuzilado, caiu no mar, seu corpo foi encontrado e sepultado. Onde hoje se encontra a cruz. Estamos aqui direto da Ilha dos Pescadores, atual Ilha dos Marinheiros. A história conta que as mulheres de Sepitiba, principalmente do Morro da Faxina, iam catar marisco no final da praia, colado à Ilha dos Pescadores, que hoje é a atual Ilha dos Marinheiros. E inúmeros militares, fiéis ao Império, tentaram derrubar a República. A Ilha de Sepitiba foi abatida por um torpedo disparado da praia pelos republicanos. E com isso, fuzilaram 21 marinheiros e enterraram no mesmo lugar, na Ilha dos Pescadores, onde hoje é a atual Ilha do Marinheiro. A gente está com o Lucas Araújo, pratica esporte aqui em Sepitiba, que é prazeroso para ele estar aqui em Sepitiba, à beira da praia, praticando. Esse é um dos esportes que o turista pode praticar em Sepitiba. Slackline. Os três fortes existentes em Sepitiba, utilizados pelos portugueses contra a invasão francesa e holandesa. O Forte São Pedro, onde se encontra o radar da base aérea. O Forte São Paulo. Na Bahia de Sepitiba. Estamos aqui para falar sobre uma história que aconteceu aqui no passado. Hoje nós temos aqui uma grande reserva de arqueológica que representa parte dessa história. Aqui existe um passado, uma civilização. Essa identificação, o São Joaquim, é um tema.
Wilde, professora de Sociologia e Filosofia da Rede Estadual e vai para o Museu de Sepitiba. Então, a gente tem esse potencial também do ecoturismo. Então, Sepitiba tem um potencial incrível. Tinha tudo para ser um roteiro turístico, sim. E eu me sinto impotente porque quanto mais eu divulgo, mais eu tento... Formamos o grupo, Eco Museu de Sepitiba, mas as autoridades não enxergam esse potencial e não nos ajudam, não nos auxiliam para que isso seja possível, se torne realidade. E quais são os projetos do Eco Museu para Sepitiba? O Eco Museu, o objetivo dele é valorizar o patrimônio local, material e imaterial, tangível, intangível, histórico, cultural e ambiental também, a partir do reconhecimento da valorização da própria população. É uma iniciativa endógena e a gente faz com a população mesmo. O que o Eco Museu pretende é fazer outra exposição, né, para o próximo ano, manter as caminhadas de reconhecimento e ecoturísticas, ampliar isso, não fazer mais só para cá, para o caminho do antigo cais, a gente também quer fazer para a Dona Luísa, para mostrar o Ipiranga, que já é tombado como patrimônio cultural, e o sambaqui que tem lá. Reconhecimento, o que é reconhecer? O lema do Eco Museu é espelho onde se revê e se descobre a própria imagem. Então, a partir do momento que você reconhece o local onde você vive, você olha e você revê, né? E aí você percebe que alguma coisa você não estava enxergando de fato. Então, esse é o objetivo. A gente faz com que a população local passe a valorizar, a respeitar. E a partir disso a gente tem a esperança de que as coisas mudem e que as pessoas passem a reivindicar melhorias, a ter consciência, a não poluir, a ajudar na preservação, a não jogar lixo no valão, a reivindicar melhorias na infraestrutura, a cantar pelos quatro ventos a história de Sepitiba e tal. É esse o objetivo. O reconhecimento, né, da população. O reconhecimento, a valorização. A valorização. Existe algum sítio arqueológico em Sepitiba? Sim, a gente tem o sambaqui da Ilha do Tatu. A gente tem o sambaqui lá do Ipiranga. E você falou que já é catalogado, esses, né? Esses dois já são catalogados no livro para a história da cidade do Rio de Janeiro, da Maria Luísa. Acho que é 1970 que esse livro foi publicado, se eu não me engano. E a gente tem agora esses aqui, que a gente ainda não conseguiu... Ninguém para vir registrar nem nada, catalogar, né? Catalogar. Segurança. Bom, a gente tinha um DPO, que teve um ataque, eu não me lembro muito bem o que aconteceu, e ele foi fechado. Nunca mais foi reaberto. Mas desde então, temos o mais próximo que a gente tem, a Delegacia da Brisa, né? Mas aqui nós não temos. E eu acredito que a gente precise sim de um DPO. Já foi feito pedido inúmeras vezes no 27º Batalhão, muitas pessoas já fizeram pedido. A gente necessita porque existem usuários de drogas que incomodam, que cometem pequenos furtos aqui que precisam ser coibidos, infelizmente, né? Existe uma série de outros delitos que precisam ser coibidos com a presença da polícia, né? Esses crimes tendem a diminuir. E a gente realmente não tem. Aqui a gente podia deixar a porta aberta com a bicicleta na porta. Como você se sente como moradora de Sepitiba e vendo tanto potencial turístico e esquecido pelo poder público? Às vezes eu me sinto impotente, né? Porque desde que eu descobri, porque eu quando vim morar aqui, eu também detestava Sepitiba. E não via nenhum potencial aqui. Nada. Achava horrível, chamava de Sepilama. E aí quando me apresentaram o livro da Alcibiades Rosa, eu fiquei questionando, né? Pô, será que isso é verdade? Tal, não tinha referência bibliográfica. Aí fui correr atrás e comprovei tudo. E de repente eu vi, pô, eu posso tentar fazer alguma coisa, né? A gente tem agora a internet, a gente tem tantas formas de estar mobilizando as pessoas. Aí comecei a jogar os textos da história de Sepitiba na internet. Aí conheci o Dalice, do Eco Museu de Santa Cruz, conheci o Simvaldo, fui conhecendo todo mundo, que foram me auxiliando. E aí, o que a gente pensou? Que o Eco Museu poderia ser uma ferramenta para estar oportunizando isso, né? Que Sepitiba tem, sim, um potencial incrível, tinha tudo para ser um roteiro histórico alternativo na cidade do Rio de Janeiro. Porque se não tivesse tido a transição Império-República, a coisa seria diferente, a história da cidade seria um pouquinho mais para cá. E foi quando aconteceu essa transição que essa área ficou um pouco mais segregada
E a partir do governo Lacerda, com uma série de mudanças, transferências, moradores de áreas carentes, e foi ficando mais complicado que teve. Como você se sente como moradora de Sepitiba e vendo tanto potencial turístico e esquecido pelo poder público? Não via nenhum potencial aqui. Nada. Achava horrível, chamava de Sepilama. E aí quando me apresentaram o livro da Alcibiades Rosa, eu fiquei questionando, né? Pô, será que isso é verdade? Não tinha referência bibliográfica. Aí fui correr atrás e comprovei tudo. E de repente eu vi, pô, eu posso tentar fazer alguma coisa, né? A gente tem agora a internet, a gente tem tantas formas de estar mobilizando as pessoas. Aí comecei a jogar os textos da história de Sepetiba na internet. Aí conheci o Dalíces, o Museu de Santa Cruz, conheci o... Meu amigo! Esse é o coreto de Sepetiba, localizado na Praça Washington Luiz, e foi palco da novela Bem Amado nos anos de 1970. Datado do século XIX, tombado pela prefeitura e é um dos coretos mais antigos do Rio de Janeiro. Aqui era o local onde a família real realizava saraus e touradas. Isso é Sepetiba! Eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder, a marca de Jesus existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder, a marca de Jesus existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai ter.